Nossa den Rodriguez Music Center, o mesa undi sponsor nang di den balcon di Farandola. Ora ta papia di Farandola, ora ta papia di music, un cos ku beti mister sigur ta waya. Waya ku e diferente punta nang, e punta nang kirato, nosso bom papia ku experto, e por explico nos algo mas en quanto jesi, pero aki namo di mire e waya nang ku diferente largura, waya nang beti mister pa je formi pa nos ku tene parte di transmisión, pa nos por transmiti e banda nang, pero tambe e músico tambe te beti mister di su waya pa conectar riba su versterker, riba su guitarra, of qualquer otro instrumento ku eta usa. Sa que ta un cantidad di waya, então nós vamos em um caminho que tem tanto waya e também connector aqui em Rodriguez Music Center. Bom, isso aqui também é waya e é connector, então nós vamos para o teacher para explicar-nos algo mais em quanto de diferente waya e connector que vamos fazer aqui em Rodriguez Music Center. Rafi, um bom menino, nós vamos ver uma quantidade de waya aqui. Sim, tem tudo sorte de waya, tudo sorte de conecta, tudo sorte de maneira de conectar um sinal para outro. Mas o waya tem aparato que tem a ver com o sinal, mas tem algo com diferente tipo de maneira de conectar. Então, vou apanhar com o aparato que tem uma maneira, um banda, outra maneira, outra banda. Tem bem de baia para o motivo que tem um waya correspondente. Aqui não tem solução para tudo isso. Todo tipo de cabeça, todo tipo de plug, tudo sorte de waya, em diferente lengua, largura, dus. Maneira de conectar, enfim, maneira boa. Vou me estar mirando dentro de toda a variação, quanto custa. Que me te querendo, sim, a solução perfeita para qualquer problema que tem com o som de waya. Nosso papel hoje de waya e largura de waya. E largura de waya por afetar a qualidade do sonido, Rafi? Sim, o BBA, a cabeça, sim, depende de que tipo de plug você usa e que tipo de waya. Não? Tem, por exemplo, nosso speaker. O speaker tem diferente decta de waya. Então, maneira nós acostumar aqui não tem problema grave, pero não tem busca direito de como. Nós temos waya corriente, não usa para speaker. Se está assim, então não entra real speaker cable. Bota como, né? Tem um paquico e um de paquico não está com a quantidade de waya fina que está correndo e cable mesmo. Está muito mais hope de fazer um waya de corriente. Então, o que passa é que você vai do nabo, se usa waya de corriente, o restante, riba o sonido, que está afetando a qualidade do sonido. Preferibilmente, você usa waya de speaker real. E tem um coisa também que decta você usa. Decta depende de boa distância que você vai. Se você tem na cabeça uma distância de 50, 100 metros, você usa mesmo waya que você usa para se você usa para um cortico, uma distância de 2, 3 metros. Que é diferente do que nós chamamos de gauge de waya, que está determinado a decta de waya. Que mais de que boa waya está, mais melhor a qualidade de sonido está. Passou menos verstando, mas tem riba e sinal que está passando dentro. Mas como eu imaginava um pipa de água, você está fino e fino, é a água de uma vibração, os pés duros, você está passando, você tem costa ou ante. Se está rancho, a água está baixa, fluta, que está em problema, é sonido também as coisas. Vamos para algo de conecta, não dá-me que eu tinha aqui, Rafi. Bom, é conecta, não? De diferente maneira de solucionar o nosso visório, de problema, não? Como tem um banda, tem um tipo de connector, outro banda, mas está outro. Você tem diferente maneira que você pode ele adaptar com adapter. Que, por exemplo, você tem algo simples assim aqui. Você tem dois, o que a gente chama RCA. E em cada dia, você convertir em um quad jack. Que é um banana, mas não é isso aqui, não. Você tem um dia solucionando que você pode. Agora você tem CD player, cassette deck, ou algo que você usa. É coraco branco, mas não conhece aqui, não. Você cambia assim a punta, um quarto. E assim não tem roupa em massa, não? Porque mesmo fora de som simples, você tem outro sistema, não dá, mas você cambia, mas com o que tem de mic, não? Mic também sempre tem problema de dois sistemas de mic, não? Não dá para pedir high impedance mic ou low impedance mic. Esse aí também tem um conflito sobre high impedance com low impedance, não tem a ver com sonido alto, sonido bom. Tudo isso é menos cor. Pero eles falam que tem de ver com o verstanding e sinal. Então, um mic, por exemplo, high impedance, então usa um outro tipo de cable, então um outro tipo de punta. Um low impedance, usa um outro tipo de cable, um outro tipo de punta. Eu só tenho que ter em conta que sei, depois nós vamos mais em detalhes que sei, eu só tenho uma explicação grande isso atrás. Pero o que importante para você é isso ainda, você tem que determinar a qualidade do sonido. Tem a parte mono e também a parte estéreo, tá? Correto, sim. Você tem mono com estéreo.
kuta eigenlijk mono sempre potin sali de punti bisu kuta dos. Sempre dos. Nunca mono un pota un. Sempre tin dos kabel da corribo su mens, un pa left, un pa right. E se te crea e image stereo. Stereo non ti nada di ber, quello che nos conosce chi nan, è sonido scherpi, che non è sonido stereo, non è sonido stereo. Stereo, bo de bais in tiele, ora bo tra stereo, ora bo sinta su dilanti, cu bo tende. Dos, la capisce, dos speaker, sempre da dos, left, right. Anto bo te mira, un bando ti un cosa, otro bando ti un altro cosa. E se è stereo image, tamme non spubai hopi den detalles con e, però gispo bo in bis, chi è ta? Stereo non ti nada di ber, cu è sonido, cu bo te scuccia, la capisce, se è molto fini, o se è molto bass, no, se ti nada di ber con stereo. Stereo è un repartition di e music. Den differente speaker cammina bo da bai crea na final ora bo sinta su dilanti un image di un sonido cammina bo tenendo un coso su un banda e altro banda un altro coso to junto e to forma e image con antenna stereo. Ok, danke pa explicación pa esse maquiento poto se mango dios que non sabe tin otro topico interessante pa nos farandulero no? Perfecto, danke, te otro simon. Ok. Sí. Rafi Rodriguez di Rodriguez Music Center, Shonan Abota, welcome sempre. Qualche cosa vuoi che puntra, qualche informazione vuoi che sa, turcos vuoi che ha qui na Rodriguez Music Center. Rafi, è orario che ti apri anto e telefono? Sì, è orario di già luna pa già sabra, mitari 10 pa 10 ore, mitari 3 pa 6 ore. Anto il numero di telefono da 46-4-139. Rafi Rodriguez di Rodriguez Music Center, den balcón di Farandula.